Olá, estamos no ar com o nosso primeiro boletim de clima e tempo do ano. Primeiro boletim ao vivo, trazendo para vocês as informações que não são nada boas, principalmente para você que é produtor no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. No caso do Paraná e do Mato Grosso do Sul, esses dois estados já saíram daquela zona crítica, né? Sem chuvas, pelo menos sem grandes volumes de chuvas há muitos dias. No entanto, tem algumas regiões nesses estados que ainda carecem de bastante chuva para que a situação melhore para os produtores. Mas Rio Grande do Sul e Santa Catarina, esses estados sim. Não tem previsão ainda de volta das chuvas, ou se elas voltam de forma muito mal distribuída, muito irregulares. E é isso que a gente vai conversar agora. Quem traz mais detalhes para a gente é Francisco de Assis Diniz, meteorologista lá do INMET, o Instituto Nacional de Meteorologia. Seja bem-vindo, meu amigo. Feliz ano novo para você. E a gente já começa querendo saber dessa situação no sul do Brasil. Parece que uma parte do sul teve aí uma condição mais favorável, mas Rio Grande do Sul e Santa Catarina seguem com problemas, Assis? É exato. Bom dia, Alex. Bom dia, ouvintes da Notícia Agrícola. Também desejo em 2002 de paz e saúde para todos. Está começando 2002 aí, mas deu um sinalzinho de chuva na região sul, né, Alex? Mas ainda precisa melhorar muito ali no Rio Grande do Sul, né? As chuvas têm ocorrido de maneira isolada lá na região. Nessa, né? A gente vê aqui, nos últimos 5 dias acumulados de chuva até ontem. Ninguém que deu uma melhorada no Paraná, né? Apesar dessas chuvas acontecendo somente agora no finalzinho do mês, né? Vocês não compartilhou ainda, tá? Não compartilhou, não, né? Só Não. um minutinho, vamos ver aqui. Vamos compartilhar. Agora. Agora sim, agora estamos vendo. Então, a gente vê que tem uma melhorada na condição lá no Paraná, Alex, principalmente a parte centro, norte e leste, né, mais oeste ainda ficou ruim de chuva. Algumas localidades choveu aí na faixa de 50 até 100 milímetros, né? Mas praticamente foi só agora no finalzinho do mês. Precisa dar a segurar essas chuvas pela frente. Mas no Rio Grande do Sul praticamente não choveu nada. É. Algumas áreas que choveu algo de 10, 15 milímetros isolado. Mas tem região que nem choveu, né, Assis? Então, tem muitas regiões que não, nem choveu. Muitas regiões no Rio Grande do Sul não pegou nem chuva assim também, como Santa Catarina, né? Muitas regiões também não pegou nem chuva, né? Ô, Assis, em compensação, tem uma faixa úmida na faixa central aí do país que é bonita, hein? Aqui é onde realmente está sempre ocorrendo, né, a faixa da convergência de umidade, toda pegando toda essa parte central do Brasil. Agora deslocou mais para sul um pouco, né? Pegou mais Minas Gerais com parte de São Paulo também e amenizou um pouco na Bahia, mas mesmo assim ainda ficou muito ainda na parte oeste da Bahia, na região do Mato Piba não diminuiu, né? Vê que aqui no Ceará, no Piauí, tem chuvas aqui na faixa aí de até 200 milímetros acumulado aí nos É, últimos tem produtor até reclamando já do excesso de chuva nessa região. dias. Exato. E vai continuar, viu? É, né, Assis? Vamos Vai ver como é continuar. que vai ficar a chuva? Então, a situação agora está essa daqui, Alex. Ó, muita chuva aqui no Mato Piba, no Piauí, Maranhão, Pará e Tocantins. Chuvas intensas aqui nessa região. Também deve acontecer umas chuvas intensas aqui no Mato Grosso, né? Está desenvolvendo aqui também. Aqui vindo para o oeste do Paraná, onde está seco, também Santa Catarina. Vai desenvolver também aqui no Rio Grande do Sul, né? Mas de maneira isolada, né? Ver que não é geral, não, aqui na região sul do Brasil, essas condições. Pois é. Esse vermelhinho ali que está entrando, ele vai chegar a cobrir todo o estado do Paraná? Vai pegar grande parte aqui do Paraná, ele vai desenvolver, vai deslocar aqui para o grande parte do Paraná. Vamos ver aqui as chuvas diárias aqui. Vamos ver como é que está a situação aqui para hoje. Então, ela vai pegar aqui, ó, pega a parte oeste e centro do Paraná, né? Algumas áreas pode pegar chuvas boas, né? Na faixa aí de uns 20 milímetros, né? Entendeu? Mas outras áreas mais fraco, né? Mas está dando essa condição. Se eu chamar esse outro aqui, vamos botar aqui para a chuva de hoje aqui também. Chuva de hoje.
região sul do Brasil. Então, essa aqui já não apresenta bem, né? Pega algumas áreas isoladas da Rio Grande do Sul, também Santa Catarina. Se a gente vê para amanhã, aí dá um aumento aqui de uma chuva até boa aqui na parte sul do Rio Grande do Sul. Chuva aqui na faixa de 20 a 40 milímetros, né? Na parte sul do Rio Grande do Sul. E se a gente chamar aqui o acumulado de vários dias pela frente, eu chamar aqui o acumulado da semana, por exemplo, de 7 dias, aqui vai até sábado, a gente vai ver que ele não tem essa condição de persistência de chuva aqui na região sul, não. Aqui, ó, tá vendo? As chuvas se concentram mais para norte aqui, ó, do São Paulo para cima, é que a chuva fica aqui de 150 milímetros ou mais, né? Mas quando a gente vem para a região sul, ela fica muito isolada, algumas áreas chovendo aqui de 30 a 50 milímetros, né? Mas durante a semana toda, mas de maneira isolada. Outras áreas a gente vê que está na faixa aí de 5, 10 milímetros, Alex. Isso é acumulado, né, Assis? Acumulado da semana toda. Você olha, tem pouca chuva, né? E muito mal Pouca chuva. distribuído, Então, né? muitas áreas praticamente com pouca chuva aí durante a semana toda, praticamente é nada, né? Para chover 10 milímetros, Mas entendeu? engraçado é que o Paraná também fica fora, Cis. É, ele fica, mas aqui pega algumas áreas também, até boa, né? Umas áreas, né? Aquela condição que está vindo aqui, né? Ela deve dar uma chuva aí no máximo de 20 milímetros aqui em algumas áreas, entendeu? É, nesse aqui, se eu chamar aqui esse outro, ou então vamos chamar esse aqui, por exemplo, aqui a gente vê que tem umas áreas que deve pegar chuva aqui durante a semana, né? De 40 a 50, 60 milímetros, tem algumas áreas do Paraná, ó. Mas outras áreas ela cai aqui para 20 milímetros, né, durante a semana. É, o Rio Grande do Sul pega muitas áreas quase sem nada, tá vendo? Tanto nessa próxima semana quanto na outra, né? 15 Na dias outra, aí. você ainda persiste também, né? A outra se agrava aqui no oeste do Paraná, de Santa Catarina e também em grande parte do Rio Grande do Sul, né? Quer dizer, é um alívio momentâneo só ali para o Paraná também, então, Aziz. É, praticamente ainda fica muito indefinida a chuva, né? Ainda fica meio muito variado, né? Chove um dia, dois, e fica outros dias sem chuva, né? Não assegura a chuva de uma maneira bem significativa, não. Você vê que a convergência de umidade em si, ela sempre está concentrada na parte centro-sudeste do Brasil, indo para o Mato Piba, com a Bahia, ó, nas mesmas regiões, ó. Depois persiste de novo. Na outra semana dá uma descidazinha mais para sul, ó, mas fica pegando entre São Paulo, Minas, Mato Grosso do Sul, Goiás. Não desce para pegar na região sul de jeito nenhum, como todo, né? Que coisa, hein? Isso tudo tem a ver com Laninha, Cis. É, isso ainda é exatamente o efeito do fenômeno climático da Laninha, né? Exato. Muito bom. Vamos para as perguntas, Assis. Tem pessoal mandando pergunta aqui para gente. O Eliseu Basso, como fica a previsão do tempo para Gentil, norte do Rio Grande do Sul? Tá muito seco por lá, tá tudo muito seco, ele relata. É, realmente, né, a região dele lá ainda continua condições de chuva muito irregular, sabe? A chuva deve ficar muito irregular ainda no decorrer da semana. Pode ter um dia aí de ter uma chuva significativa, mas no geral é ficando muito irregular ainda, não está assegurando bem a chuva para a região dele, não. O Marlon quer saber. Apesar que na região dele lá está um pouco melhor do que na parte central e sul, né? Pega mais chuva na É, região né? dele lá. O É, norte do Rio Grande do Sul, norte. Norte né? do Rio Grande do Sul pega mais chuva. O Marlon, como será janeiro para o sul, fronteira do Mato Grosso do Sul? Vai melhorar a chuva? Fronteira do Mato Grosso do Sul. Então, dá uma melhorada, mas não muito também não, né? Agora, hoje para amanhã dá umas chuvas boas, depois dá uma cessada de novo lá. Vamos chamar as chuvas diárias aqui para ele lá. Dá uma melhorada, 48, 72. É no sul do Mato Grosso do Sul, Alex? No extremo sul? Então, eu entendi que é como será janeiro para sul, fronteira do Mato Grosso do Sul. Eu acho que sim, Assis. Ah, ele quer saber janeiro, né? É. Quer saber janeiro. Vamos ver aqui. A gente vê que dá uma.
dá uma melhoradazinha durante essa semana, na outra semana fica mais crítico de novo, né? A tendência da gente ter aí um janeiro de chegar em torno da climatologia para a região dele lá, né? Muito bom de chuva também não, viu, Alex? Ah, é? Chegar no máximo em torno da climatologia. Se Tá. chamar esse aqui, ah, aqui já passou janeiro, mas se eu chamar nesse outro aqui, vamos chamar janeiro aqui, aqui ele apresenta uma certa redução. Estação, sal janeiro. Aqui ela apresenta um pouquinho melhor, né? Mas não vai ser essas coisas todas, não, né? Chovendo no máximo em torno da climatologia. Os próximos 15 dias a gente está vendo aí que não vai ser muita coisa para ele lá, não. Volta você aí. É, e é engraçado ver que a situação muda também ali para o Sudeste, hein, Assis? É, aqui esse aqui não está batendo bem, não. Esse aqui é porque esse aqui já passou, né? Mas se a gente ver aqui, vamos chamar aqui as semanas que a gente vai ver melhor. Ó, essa semana, ó, ele dá uma chuvazinha em algumas áreas daqui do norte do Rio Grande do Sul, outras áreas não tem. Aqui na fronteira também do sul do Mato Grosso do Sul, ó, fica meio termo, né? Deixa eu chamar aqui, peraí. Aí na próxima semana, ó, já seca, tá vendo? Próxima semana já seca, mas aqui é a anomalia, o que chove acima ou abaixo da climatologia. É o que chove a menos, né, em Chove relação à menos. média, né? Aí na outra semana, na terceira semana, fica meio termo, ó, também, ó, meu torno da climatologia, mas com tendência de ficar mais ruim aqui também no extremo sul do Rio Grande do Mato Grosso do Sul, ó. Depois, na última semana de janeiro, vai dar uma melhoradazinha, pouca coisa lá no sul do Mato Grosso do Sul. Mas daí é só na última semana. Na última semana, é. Tá. Bom, o Alexandro Camerino, bom dia. Gostaria de saber como vai ficar a previsão ou as previsões de chuva para segunda quinzena de janeiro na região de Irecê, na Bahia, Assis. Segunda quinzena de janeiro. É, vai dar uma melhoradazinha, né, na segunda quinzena de janeiro, porque essa chuva está subindo no final de semana mais um pouco para norte, né? Deve dar alguma chuva lá na região de lá, pouca coisa, né? Região de Irecê. Para essa semana é quase que não está pegando. Muito bem. Fabiano Paes, bom dia, Cis. Aqui em Dirceu Arco Verde, no Piauí. O município está debaixo d'água. Será que vai E vai continuar continuar. chovendo muito aqui na divisa com o Remanso, na Bahia? É, ontem para hoje choveu muito lá, vai continuar com muita chuva lá, viu? A decorrer da semana vai continuar com bastante chuva na região dele lá. Vamos ver o Matheus Baumhart. Aqui em Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, ontem choveu 15 milímetros. Como ficam os próximos dias? É, vai permanecer assim, né? Meio termo, né? Chuvas isoladas, às vezes chove 10, 15 milímetros, para de novo, sabe? Mas não está segurando bem muito, não, as chuvas pela frente, não. O Neto quer saber, bom dia, como ficam as chuvas em Gurjão? Gurjão fica no Cariri, centro da Paraíba, Cis. É, exatamente, lá eu conheço, lá, Gurjão. É, dá umas pancadas de chuva isolada aí, na próxima semana aumenta mais a condição, né? Essa para hoje até amanhã, vamos ver aqui. Hoje até. Vamos ver aqui. Hoje até amanhã, ainda tem umas condições de uma chuva isolada na região de lá. Depois, na próxima semana, é que aumenta mais a condição, Alex. A partir da próxima A semana, partir deve da aumentar próxima mais a semana. condição. Ó, na Boa. próxima semana, é que aumenta mais a condição de chover melhor lá na região. Muito bom. O Pedro Cardoso, como vai ficar o clima no norte de Minas Gerais no mês de janeiro? Norte de Minas. Vai continuar com chuvas ainda pestinas, né? Durante essa semana, aumenta mais a condição de chuva lá na região,
Próxima semana ainda persiste também chuvas, né? Então vai sempre assegurando aí. Só deve ter uma pausa na região lá na segunda quinzena de janeiro, Alex. O Assis, o Wellington tá reclamando aqui, o Wellington Araújo tá reclamando que a gente só fala do sul. Mas dá para ver que a condição de chuva na metade norte do país é boa, né? É satisfatória, né? É, exatamente. A gente vê que a chuva está com a convergência de umidade, onde está causando a chuva, né? É toda na parte centro-norte do país, indo para a região sudeste. A Juscelma Souza quer saber como fica o clima em Queimada Nova, no Piauí. Também precisa de boas condições de chuva lá na região lá de Queimadas também, Alex. É, né? É. O Ricardo Bueno, de Jaboticabal, como será o janeiro aqui no interior de São Paulo? Bom, vai dar uma mudançazinha agora, vai melhorar mais agora as chuvas aí para Jaboticabal, né? No decorrer dessa semana, promete aí vários dias de chuva, já aumentando mais as condições de chuvas, na próxima semana ainda persiste também. O Abel Pieta, lá de Bom Jesus, lá no Piauí, o Laninha se estende até quando? Ele pergunta aqui, Assis. Pelo menos, no mínimo, até março está estendendo o Laninha, né? Então, até março, abril, a gente ainda vai ter efeito aí do Laninha para a região Nordeste, para a região do Brasil como um todo. Muito bem. Muito bom, muito obrigado pela participação de todos. É óbvio que a gente aqui não consegue responder a todo mundo, né, Assis? Mas É, exato. Quem quiser mais detalhes, quem quiser saber mais informações, o que que pode fazer? É, pode descer o aplicativo do Inmet da previsão do tempo, né? Ele vê pelo celular a previsão do tempo, Alex, para a região dele lá. Está para as duas lojas, né, que tem um aplicativo, e também pode entrar no site do IMET, no portal.imet.gov.br, via previsão do tempo da semana. Também pode telefonar na previsão do tempo no 61 2102 4700. Boa, Assis. Meu amigo, obrigado mais uma vez pela participação conosco aqui no Notícias Agrícolas. A gente volta ainda essa semana com as novidades de clima e tempo. Muito obrigado por enquanto. Obrigado a você, Alex. Um abraço para todos, hein? Até a próxima. Tá aí, situação crítica no sul do país, principalmente no Rio Grande do Sul. Deve permanecer alguma chuva pontual ali no sul do estado nos próximos dias, mas nada que possa reverter a situação da falta de chuva, não. Daqui a pouco a gente volta. Se inscreva em nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, arroba Notícias Agrícolas. E em nosso Twitter, arroba Norte Agri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.